Esse é um dos melhores teclados mecânicos que eu já usei. Esse é o Keystone K3V2, um teclado de 75% que é perfeito tanto para jogar quanto para trabalhar. Um teclado sem fio, com perfil baixo, que se conecta com até 3 dispositivos ao mesmo tempo. E ele funciona em Mac, Windows e até no seu smartphone. Tem switch ótico e ainda é hot swap, se você precisar trocar qualquer switch. Mas nessa versão com o switch head, ele fica bem silencioso. Tem mais de 15 efeitos de RGB. Se você gosta desse conteúdo, já me segue aí para mais vídeos de acessórios para seu setup.